Tenho 34, processo 48.560.72.2007.31. Recurso administrativo interposto pela empresa Duplo 11, Sociedade Brasileira de Participações em Energia Renovável Limitada, em face do despacho 1961 de 2010, emitido pela SGH, que concedeu o aceite ao projeto básico da PCH Mogno, entregue pela empresa Hidrotérmica SA. Diretor relator, doutor André Peploni. A Superintendência de Gestão e Estudos Hidroenergéticos, mediante o despacho 2061 de 2010, aceitou para fins de análise o projeto básico da PCH Mogno, com potência estimada em 17,5 MW, situada no rio Cravari, no estado do Mato Grosso, apresentado pela empresa Duplo 11. Já mediante o despacho 1961, de 8 de julho de 2010, foi igualmente aceito, também para fins de análise, o projeto básico para o mesmo aproveitamento desenvolvido pela empresa Hidrotérmica. Ocorre que, em 10 de março de 2011, foi protocolada petição mediante a qual a interessada Duplo 11 levanta dúvidas quanto à isonomia processual dispensada aos interessados no aproveitamento do potencial energético da PCH Mogno, referindo-se especificamente ao aceite do projeto básico apresentado pela Hidrotérmica, haja vista alegados fortes indícios de que os estudos geológicos necessários e exigidos pela ANEEL não foram executados. Em síntese, a Duplo 11 argumenta que, em dezembro de 2007, adquiriu ou arrendou com opção de compra de 100% as terras de implantação da PCH Mogno e, assim, afirma não ter havido, por parte de nenhum interessado, qualquer iniciativa para ingresso nas referidas áreas, o que impossibilitaria a realização dos estudos necessários para o desenvolvimento do projeto básico, tais como os estudos geológicos, geotécnicos e cartográficos. A SGH, mediante o ofício 3.320 de 2011, esclareceu a interessada Duplo 11 que, após conferência do referido aceite, não foram apuradas irregularidades nos procedimentos adotados no processo da Hidrotérmica e que os aceites não entram no mérito das disciplinas constantes dos projetos. A SGH, em complementação à correspondência anterior, emitiu ainda o ofício 3.472, de outubro de 2011, mediante o qual informa que a petição protocolada em 10 de março de 2011 seria recepcionada nos termos da Resolução 273 de 2007, e da Lei 9784 de 99. Em 14 de outubro de 2011, a Duplo 11 protocolou nova petição, reapresentando seus argumentos e requerendo empenho na solução da suposta ausência de isonomia então apontada. A SGH, mediante a nota técnica 555 de dezembro de 2011, analisou o recurso interposto pela Duplo 11 e, por entender que o mérito dos estudos deve ser alvo da fase de análise, não cabendo sua observância quanto da fase de aceite, sob o risco de prejudicar a celeridade processual, não vislumbrou o tratamento antisonômico e, consequentemente, manteve a decisão recorrida. Em 20 de janeiro de 2012, a Duplo 11 protocolou ainda nova petição, mediante a qual apresentou subsídios adicionais para a decisão do caso vertente e, ao final, requereu vista dos autos do processo do projeto básico da Hidrotérmica e a revisão dos procedimentos adotados para fins de aceite do projeto básico apresentado pela Hidrotérmica, sendo certo que, caso esta agência apure as irregularidades notificadas pela Duplo 11, seja cancelado o aceite no referido projeto básico, passando-se seu registro para a condição de inativo. Em 15 de março de 2012, recebi em reunião representante da empresa Duplo 11, oportunidade na qual foram detalhados os fundamentos técnicos dos pedidos apresentados nos autos. Este é o relatório. Procuradoria. A Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser tomada pela diretoria. De início, cumpre salientar que, contra o despacho 1961 de 2010, lavrado pela SGH, é cabível a interposição de recurso administrativo, conforme determina a Resolução 273 de 2007. Assim sendo, a correspondência protocolizada pela interessada Duplo 11 deve ser recebida e considerada como recurso administrativo. Ocorre que o recurso administrativo interposto pela Duplo 11 não atende aos requisitos de admissibilidade estabelecidos no inciso 1 do artigo 43 da Resolução 273, haja vista ser manifestamente intempestivo. Com efeito, o despacho 1961 de 2010, ora recorrido, foi publicado em 9 de julho de 2010, sendo que o recurso administrativo somente foi interposto em 10 de março de 2011, portanto, já passados transcorridos
244 dias do termo final do prazo recursal fixado pelo artigo 48 da Resolução Normativa 273 em 10 dias. Nesse contexto, não conheço do recurso administrativo interposto, sendo que para o encerramento do feito, a figura seria até mesmo desnecessário submeter o processo à deliberação dessa diretoria colegiada, bastando para tanto decisão monocrática do relator, conforme previsão expressa no artigo 46, inciso 1, parágrafo 3º da mesma Resolução Normativa 273. Nada obstante, considero conveniente deixar desde já assentado que, ainda que o recurso administrativo interposto fosse tempestivo, que se admite apenas para argumentar, melhor sorte não restaria à recorrente, haja vista que não há qualquer irregularidade ou ilegalidade no despacho recorrido. É que, conforme observado pelo SGH na nota técnica 555, para a concessão do aceite são verificados pela área técnica apenas o integral atendimento dos itens previstos no checklist, ficando reservada a fase de análise a verificação do mérito dos estudos apresentados. Logo, senhores diretores, o mencionado checklist, ele trata-se de uma lista em que se especificam os itens que devem ser verificados com vistas ao aceite do projeto básico, sempre com o propósito de verificar se o projeto privilegia o potencial ótimo do trecho do rio onde será instalada a usina. Os itens de verificação abrangem tanto aspectos legais, que seria articulação com os órgãos do meio ambiente, articulação com os órgãos de recursos hídricos, encaminhamento de RT e compatibilidade dos parâmetros do projeto básico em relação ao estudo de inventário, quanto técnicos, que é conteúdo do relatório e conteúdo dos desenhos técnicos. É importante salientar que o aceite técnico ao projeto básico é procedimento de avaliação prévia e superficial dos estudos entregues e tem por objetivo verificar se a documentação apresentada possui conteúdo mínimo aderente às condições gerais previstas na Resolução 395, aplicável ao caso. O checklist nada mais é do que a relação da referida documentação que deve ser apresentada para fins de aceite técnico. Nessa mesma linha, é importante registrar que o aceite a determinado projeto não credencia automática e necessariamente a aprovação. Para ser aprovado, o mérito das disciplinas definidoras do potencial hidráulico será oportunamente avaliado com o aprofundamento técnico necessário e em conformidade com o disposto no artigo 12 da tal resolução. O intuito da etapa do aceite é de filtrar e desenvolver os estudos que estejam muito deficientes se contenham falhas graves, como, por exemplo, a interferência com aproveitamentos localizados a montante ou a jusante do local do empreendimento em análise. De fato, o estágio de aceite é etapa preliminar, caracterizada apenas pela verificação do conteúdo mínimo exigido para o início da análise do projeto básico pela área técnica. Essa, sim, constitui fase criteriosa, em que o estudo será avaliado com profundidade quanto aos aspectos estabelecidos no ato regulamentar. Portanto, senhores diretores, como não se está diante de despacho que tenha aprovado o projeto básico, entende-se também que o recurso interposto pela Duplo 11 ele é prematuro, pois destina-se a combater ato que ainda sequer foi praticado, qual seja a aprovação do projeto básico apresentado pela hidrotérmica. Caso tal fato efetivamente venha ocorrer, deverá a interessada, a Duplo 11, tempestivamente apresentar o competente recurso administrativo que será, então, objeto de análise dessa agência. Informa ainda a SGH que o argumento de que nenhum outro interessado realizou estudos de campo nas áreas de implantação da PCH não condiz com a realidade exposta no processo e nos estudos, haja vista que, apesar de a Duplo 11 ter adquirido e ou arrendado com opção de compra de 100% as terras, as datas de realização dos estudos de campo constantes do projeto básico da hidrotérmica são anteriores à aquisição. Acrescente-se ainda que mesmo que os estudos não tenham sido realizados de maneira criteriosa, tal fato será alvo de análise aprofundada em fase posterior ao aceite, ou seja, na fase de análise do projeto básico, conforme amplamente dito nesse voto. Portanto, não identifico presente o alegado tratamento não isonômico ou inércia por parte da agência frente às supostas irregularidades ou inexatidões contidas no projeto apresentado pela hidrotérmica. Por fim, resta analisar o pedido de vista dos autos do processo de projeto básico da hidrotérmica. Nos termos do artigo 46 da Lei 9784, o interessado tem direito à vista do processo e obter certidões ou cópias reprográficas dos dados e dos documentos que o integram, ressalvados os dados e documentos de terceiros protegidos por sigilo ou pelo direito à privacidade, à honra e à imagem. Tal disposição é basicamente repetida pelo artigo 41 da norma organizacional anel número 1, aprovada pela Resolução 273, sendo que os termos do artigo 11, inciso 5, da norma organizacional anel número 15,
aprovada pela Portaria 83 de 2004, prevê expressamente a possibilidade de atribuição de tratamento reservado a projeto básico de usina hidrelétrica. Dessa forma, considerando que o tratamento sigiloso justifica-se até a fase de aprovação, isso aí tem que ficar bem claro, enquanto está em análise sigiloso, uma vez aprovado, perde o caráter de sigilo. Então, considerando que o sigilo vai até a fase de aprovação, uma vez que ainda permeada pela competição e que o processo cujo pedido de vista se requer encontra-se ainda em fase de aprovação, entende-se no sentido de indeferimento do pedido de vista. Destaca-se que exatamente nesse mesmo sentido já se manifestou a Procuradoria-Geral da ANEEL por meio do parecer 787 de 2011 sobre a manutenção do sigilo nos casos dos estudos de inventário e projetos básicos desde a entrega até o momento de aprovação do projeto. Nesse sentido, senhores diretores, com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.0060.72.2007-31, voto por não conhecer o recurso administrativo interposto em 10 de março de 2011 pela Duplo 11, em face do despacho 1961 de 8 de julho de 2010, haja vista sua intempestividade, e também voto por indeferir o pedido de vista dos autos do processo 48.500.0062.00.2007-46, que diz respeito ao projeto básico da mesmo empreendimento desenvolvido pela empresa hidrotérmica. É o encaminhamento de voto. Ok, em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria então decidiu, por não conhecer a CUD administrativa interposta em 10 de maio de 2011 pela Duplo 11, Sociedade Brasileira de Participações em Energia Renovável, em fase de despacho 1061 de 8 de 2010, haja vista sua intempestividade, indeferir o pedido de vista nos autos do processo 48.500.6200/2007-46.